E aí, meus amigos, beleza? Bora para mais um vídeo do canal Favalesa Cars aí. Hoje nós iremos estar tratando a troca das buchas da bandeja do Gol, certo? Então vamos lá, ó. Aqui, ó, eu já retirei já, né? Retirei e já fiz a limpeza já das duas bandejas já, meus amigos. Agora vamos estar colocando as novas buchas aqui, certo? Então, voltando aqui, meus amigos, ó, eu retirei aqui, ó, nessa ferramenta aqui da Raven aqui, ó, a bucha velha até ficou aqui dentro ainda, na hora que eu retirei, ó. Eu não quis mostrar como retirar para vocês aí, então eu quero mostrar para vocês como colocar ela, que vai ser colocada nessa ferramenta aqui da Raven. Então, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu posicionar aqui, ela aqui, ó. E o que acontece? O que eu queria mostrar para vocês colocando? Que na hora de te retirar, vocês estão vendo aí, ó, que a bucha velha estava tudo danificada mesmo. Aí você vê que ela estava tudo estourado, ó, das duas, certo? Ela estava tudo já estourada. Então, aqui fica lá. Então, a dica qual que é? O que eu ia falar para vocês? Na hora de eu colocar aqui, ó, eu sei que vai ter, né? Essa dica aqui, vamos falar, o que eu vou dizer aqui é para pessoas que às vezes não têm o conhecimento, mas tem muitos mantenedores aí que sabem muito mais do que eu, vamos falar. Quem dera eu, né? Tem muita gente bem instruída aí no mercado, mas essa eu queria deixar para vocês aí mais uma dica aí, ó, do canal Favalesa Cars. Na hora de estar colocando essa bucha aqui, não tá passando graxa. Deixa eu pegar a bucha nova aqui, ó. Deixa eu pegar a bucha nova aqui, ó. Aqui tá a bucha nova. Aqui, ó. Aqui tá a bucha nova. Então, qual que é a dica? Não tá passando graxa aqui na bucha para tá colocando ela aqui. Se você for passar algum produto para ela tá entrando com mais facilidade aqui, passa um sabão neutro aí, vamos falar, um detergente neutro. Passa um detergente neutro que não vai agredir a borracha, porque se você passar aqui uma graxa, ela vai ressecar a borracha com o tempo, né? Ela vai dar uma reação química aqui e a borracha vai endurecer e você vai acabar tendo problema na bucha de novo. Então vamos lá, vamos colocar essa bucha aqui no local. Vou virar a câmera aqui para a ferramenta e vamos estar colocando ela aqui no local. Então eu vou fazer o seguinte, ó, essa daqui, ó, eu vou estar colocando ela sem passar graxa. O que acontece? Deixa eu explicar aqui para vocês aqui, ó. Essa ferramenta, ela é cônica aqui, ó, tá vendo? Na hora que eu colocar ela aqui, ó, ela vai aqui. Na hora que eu colocar ela aqui, ó, ela vai vir aqui e vai entrar aqui e vai puxar lá dentro. Então vamos lá. Vou colocar esse daí e vou estar colocando. Vamos ver se nós conseguimos colocar a porta aqui no local. Aqui já foi. Aqui deu certo, ó. Então, vamos ver se ela vai entrar sem nenhum tipo de produto, certo? Sem graxa, sem detergente, sem nada. Se ela não entrar, aí nós passamos o detergente. Então, vamos lá. Aqui ela vai entrar prensada, ó. Vamos ver se ela vai. Eu acho que eu vou ter que dar mais pressão aqui, ó. Então, vamos lá. Vamos ver. Ela vai entrar, tá vendo que ela tá com dificuldade, ó? Ela foi, mas foi com dificuldade, certo? Ainda não chegou não, ó. Então, você quer ver o que acontece? Ó, vou até mostrar pra vocês aqui o que aconteceu dessa vez, ó. A bucha parou aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Ela não foi, né? Agora então, eu vou passar um detergente aqui e vamos ver o que vai acontecer. Então vocês viram aí. Que na primeira tentativa, sem nenhum produto, ela seco, ela não foi. Agora o que eu vou fazer? Vou pegar um pouquinho de detergente aqui e vou estar passando um pouquinho de detergente para ver se nós vamos conseguir colocar ou não. Então vou passar um pouquinho de detergente aqui, certo? E vou pôr
pôr a bandeja aqui de novo no local. Tentar pensar ela de novo. Então, vamos lá. Ela vai aqui, esse cara vai aqui, certo? E agora esse cara vai aqui. Vamos tentar de novo. Na primeira tentativa, vocês viram aí que não deu certo. Agora vamos tentar mais uma vez para ver se ela vai ou não. Olha aí como que tá minha bancadinha, tudo bagunçada, né? Pera lá. Então vamos lá. Vamos para a segunda tentativa para ver se ela vai ou não. Então, aqui. Ó. Agora eu acho que foi dessa vez. Vou tirar aqui para nós ver. Ó. Ó, vou mostrar para vocês. Ela foi, você tá vendo aqui, ó. Ó, ela foi, só que não chegou até o final. Eu vou dar mais uma pressãozinha aqui e chegou. Dei essas duas bombadinhas aqui para ela chegar. Então vamos lá, vamos ver agora. Pera aí. Vamos ver agora. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, deixa eu dar uma limpada aqui, né? Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Você vê que ela encaixou desse lado. E se eu mostrar aqui desse lado aqui, ela encaixou perfeitamente, certo? Vamos pôr esse outro lado. Então quer dizer que ela a seco, eu não consegui prensar ela aqui, né? A hora que eu coloquei ela aqui sem nenhum tipo de produto, ela não foi. Então eu coloquei detergente neutro, um sabãozinho aí, um detergente neutro, ela foi. Agora eu vou passar desse lado de cá. Vamos colocar esse outro próximo lado aqui no mesmo esquema, né? Com um pouquinho de detergente neutro. Pera aí. Deixa eu abrir a outra bucha aqui. Certo? Então é isso daí. Deixa eu botar a outra bucha aqui. Olha eu fazendo confusão aqui. Vou passar um pouco de detergente, fazer o mesmo processo aqui. Passar só um pouquinho, não é muito não. Ó, um pouquinho de detergente que eu passar aqui, ó. Ó. Agora vou colocar ela aqui. Vou colocar o copo aqui em cima. Vou pôr ela lá dentro. E vamos prensar ela de novo. Vamos ver. Uma já tá no local. Certo? Vamos pelo outro lado. Vamos ver se ela vai. Deixa eu ver se ela tá certa. Tá certa. Segurei aqui. Tá na posição certa. Foi também? Parece que sim. Foi. Foi. Deixa eu dar mais um apertinho aqui. Mesmo esquema da outra. Pra ela chegar no final. Mais um pouquinho. Aí, chegou, pronto, aqui ó, aqui ó, deixa eu mostrar pra vocês, aqui tá aqui ó, bandeja revisada, aí ó, bandeja revisada e bucha no local, né, vou colocar na outra agora, vamos pôr na outra. Aqui ó, vamos colocar nessa próxima. Mesmo esquema. Foi. Tira aqui. Foi. Ó, essa foi. Foi fácil. Essa foi fácil. Aqui ó. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui ó. Olha lá ó. Sem graxa, sem nada. É só com um pouquinho de detergente. Entendeu? É isso daí que eu falei pra vocês.
evitar de passar a graxa, por causa que a graxa, ela é um produto que agride a borracha, certo? Então vamos lá, terminar o serviço aqui. Vamos lá. Acredito que foi. Essa quase foi, mas ela vai querer. Ela tá querendo voltar pra cima, meus amigos, ó. Ó. Se soltar ela, ela vai pular pra cima. Vamos ver. Tá indo. Olha lá. Ó. Essa daqui, ó. Ó. Deu novidade aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Peraí. Olha o que aconteceu aqui, ó. Olha lá, ela pulou pra cima. Essa não foi, mas vamos tentar de novo. Vamos pôr de novo. Alguma coisa saiu errada aqui, ó. Olha lá. Vou tentar de novo. Mesmo esquema. Já foi. Aí. Olha lá. Pronto. Pronto. Serviço feito. As duas buchas. As duas bandejas trocadas e revisadas. Só dar mais uma acertada nessa, que essa daqui ficou um defeitinho nela aqui do outro lado. Calma aí. Nós vamos corrigir. É só uma apertadinha nela aqui, ó. Vou colocar esse pedaço dessa outra bandeja aqui só para dar uma... para ela sair lá direito. Aí, vamos ver agora. Pronto. Aqui, ó. Ó. Deixa eu tirar aqui. Aí, ó. Aí, então. Então é isso daí, ó. Era isso que eu queria mostrar para vocês, ó. Esse foi o serviço que nós fizemos hoje. Troca das buchas das bandejas, certo? Do Gol. Revisadinha, fiz a limpeza, a higienização delas, tirei as velhas e coloquei as novas. Bucha nova. E mais um detalhe aqui que eu esqueci de falar para vocês, ó. Para não ter problema nenhum, ó, eu marquei aqui, ó, qual o lado que é, né? Então, o lado do motorista e o lado do passageiro. Então, do lado do motorista eu fiz uma marcação aqui para depois, na hora de fazer o alinhamento do carro não sair muito fora, né? Então tá aí, ó. Aqui tá revisado e trocado. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, vocês deixam um like, compartilhem o vídeo, ativa o sininho de notificação e, melhor ainda, se de repente vocês estiverem gostando do nosso conteúdo aí, se inscreve no nosso canal, meus amigos. Ajude nós aí a divulgar os nossos vídeos aí. E Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. E é isso daí. Mão na graxa.